vocês a minha coleção de pincushion, dos meus alfineteiros. Esse daqui eu já tenho vídeo no canal, que eu fiz aqui. Esse é bem gordinho, bem fácil, se cair não tem problema. Tenho esse daqui, que eu tinha uma xícara avulsa, sozinha, porque as outras quebraram. Aí eu resolvi fazer esse cactus, que é de feltro, e ele ficou bem charmoso. Esse aqui é outro cactus, também de feltro, e eles ficam bem charmosos. Essa daqui é uma maçã, um potinho. Esse aqui é um vasinho que eu comprei já pronto numa lojinha. É só fazer um fuxicão e colocar aqui. Esse daqui, eu gosto muito dele. Esse aqui é uma latinha de atum que eu pintei. Enchi de espuma aqui dentro. E fiz esse fuxicão e coloquei um elástico. E ele tá preso por aqui. Então, esse aqui já foi. Esse daqui também eu acho ele um charme. Coloco botões aqui. Quando precisar, é só puxar e tirar. Acho ele bem bonitinho também, uma toalhinha de crochê. E esse que é o mais jovem da turma, que nós fizemos nesse vídeo. Vou empurrar ele pra cá, porque ele tá macio. Isso daqui, gente, é um porta-ovo cozido. Sabe quando você cozinha o ovo? Deixa ele aqui para comer de colher. É esse. Eu achei ele bem interessante. Quando eu vi isso daqui para comprar, eu já pensei no pincushion. E tá pronto agora. Então essa é a minha coleção. Espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau.